Situado entre as maiores cidades que mais crescem no norte fluminense, que é Macaé e Campos. É o pulmão realmente aqui da terra do petróleo, é o Parque Nacional, é um paraíso verde entre duas cidades que muito crescem. Como o bioma restinga estava muito ameaçado no Brasil todo e não tinha ainda nenhuma unidade de conservação exclusivamente para a proteção das restingas, o governo federal resolveu criar a unidade do tipo de proteção federal aqui na área. Elzinha, como sempre só Elzinha, não, aí eu gosto. Ah, também, é um lugar que a gente, como somos humildes, moramos de frente para o mar, perto da lagoa. Nós temos tudo que às vezes o rico não tem. Tem aquela tranquilidade, está anoitecendo, cadê meu filho? Entendeu? Que é, tá na casa de alguém, daqui a pouco ele aparece. E quando não vai, vem um, vamos lá para casa, Denise. Aqui uma referência de um lugar em Macaé que não tem violência. Não era para ser preservado isso. Eu comprei esse sítiozinho, isso aqui era uma floresta imensa. E como diz assim, coisa de artista, eu queria morar num local assim, bem. Aí veio o tempo passando, aí veio a comunidade, que a gente não deve ter preconceito, veio invadindo e retalhando os lotes que não eram deles, né? Consequência de um tempo em que o país não tem moradia, aí tem situações que o povo tem que ir na marra, né? Eu faria isso talvez se eu não tivesse uma moradia. A gente vem de outro lugar e a gente não sabia se isso aqui era invasão. Você vai chegar no lugar, você vai perguntar. Eu vim pra cá com, já com emprego certo,
Meu marido já trabalhava numa firma, em Macaé, não vim pedir esmola a ninguém. Fiquei sabendo que quem estava vendendo terreno, vim e comprei, o dinheiro à vista. Agora, se era invasão, o problema é que invadiu antigamente um prefeito. Na verdade, o maior impacto causado ao parque nem é pelo visitante do parque, é pelas populações que vivem no entorno do parque. O crescimento sem uma estação de tratamento de esgoto fatalmente vai acabar contaminando as lagoas do parque, mesmo que não tenham pessoas vivendo dentro do parque. Eles alegam que aqui é área de reserva. Preservação ambiental. De preservação. Que as forças daqui vão com o tempo estragar as raízes das plantas. É. Na reserva de Urubatiba. Só que as fossas aqui, se eles fizerem uma tubulação, não vai ter fossa. Olha pra aqui. Aonde vai jogar essa água que tá aqui? Se ali tem um terreno, lá depois do muro tem outro, vai jogar pra onde? Vai fazer o que ali? Um sumidouro, né? Esse sumidouro vai atrapalhar quem? Vai atrapalhar o poço do outro que vinha de lá, né? Vai atrapalhar tudo. Até a ele mesmo, a mim, que mora ali. Então a gente só quer condições de moradia. Me entendeu? Porque se tiver saneamento, isso aqui fará o quê? Uma rede e vai jogar para fora. Só isso nós queremos. No caso específico do Lagomar, graças à atuação da ONG Amigos do Parque Xambatiba, foi feito um acordo na Justiça Federal. Então algumas quadras que já existiam, populações vão ser removidas, vão ser indenizadas as pessoas que estão ali, vai ocorrer a demolição dessas casas que foram ocupadas de forma irregular, e a gente vai ter um bolsão, uma faixa de proteção ao parque. A pressão estava aumentando, as pessoas estavam chegando cada vez mais para próximo do parque. A gente está conseguindo reverter isso e conseguir garantir uma zona de amortecimento ao parque. Desapropriamento? Eu tô com mais de 5 anos que eu moro aqui nesse bairro aqui, Lagomar, e eu só vejo essa conversa. Entra prefeito, sai prefeito, vereador, isso aqui, aquilo que tá para entrar, e só vejo para porra lá. A gente dorme sem sossego. Eles dão prazo, o prazo vence, eles não vêm tirar, eles não vêm conversar. Aí tem reunião. Ele fala, ó, meu final do mês que vem, na próxima quinzena, a gente vai vir aqui conversar, que já vai tirar. É 90 dias, depois mais 90 dias, eu sei que tá mais de 2 anos. Então isso é uma tortura. Eu moro aqui, essa residência aqui. Mas só que às vezes eu quero fazer uma benfeitoria nessa casinha aí. Não tem como, não é eu só, como todos os moradores daqui. Não tem como. Porque fica só com aquela conversa. Hoje vai ser desapropriado aqui, ou amanhã depois. O tempo vai passando, nada nós faz. E a gente fica assim, sem poder fazer nada. A tática de cinema, uma ficção. A Jurubatiba confrontando com uma grande cobra, a anaconda de Jurubatiba. Uma cobra de 70 metros que veio assolando Macaé e inclusive o bairro Lagomar. Só que a tal da anaconda foge. Aí vai atacar as plataformas. A prefeitura contrata uma equipe de resgate, essas coisas, para tentar exterminar a cobra da anaconda que está começando a destruir muita gente lá. Só que os carinhas não se dão bem não. Inclusive, quando teve aquele ventaval que teve aí, essas casas aqui, tudo voou telhado, tudo voou tudo. Muita coisa. Era um quarto, um banheiro, a sala e a cozinha. Aí eu ia aumentar mais pra lá, foi quando caiu. Aí eles falaram, ah, não levanta não, que com 3 meses eu vou te dar uma casa pra você morar, que se você levantar você vai perder todo o material. E é difícil um pobre levantar a casa, aí você vai levantar de novo para perder de novo. Aí no caso eu perderia 2 vezes, né? Aí não levantei esperando a casa, com 3 meses ia sair. Já faz 2 anos e 3 meses que essa casa está caída, eu esperando a minha casa, com 4 filhos pequenos. E como que você fez pra conseguir um lugar pra morar depois que caiu a casa? Tô morando de favor na frente. Na época, quando caiu, ele me deu um plástico preto pra tampar aqui e a gente fica morando. Até em ser indenizado, já pensou?
pega esse plástico e vai para casa, porque lá naquele canto a gente não pode dar material de construção. Nem a minha cachorra, a casa dela tem um plástico preto em cima, tem telha. Primeiro o vendaval vem e me tira, depois o prefeito vem e me tira de novo. Então, para uma criança pequena perder a casa duas vezes, é muito ruim. Aí ela fala para mim, mamãe, você vai, faz uma casa e pinta a casa. Se você pintar a casa não vai cair. Mas não adianta, ela não sabe que nem fazendo de laje agora não tem jeito. Que vão tirar a gente de novo. Então não adianta nem fazer e pintar de novo. Mesmo pintando vai cair. Então é a inocência de uma criança. Possivelmente, se não houvesse o Parque Jurubatiba hoje, essa área que a gente está aqui hoje, a gente nem poderia estar aqui, que seria a propriedade particular, seria o quintal de algumas residências. A gente teria plantação de coco ao longo de praticamente toda a restinga e boa parte dela já teria sido degradada para culturas agrícolas, para expansão imobiliária. Poderiam deixar a gente aqui, nem que dessem umas palestras ensinando, já que eles acham que a gente está morando perto da preservação ambiental, dar palestras ensinando como viver em harmonia. Mas aí vamos à ecologia. E a ecologia tem que ser defendida, né? Não é assim? Tendo a reserva, aquela comunidade ia perigar a tal né, reserva. E como é que a gente faria assim? Deixaria eles morando lá assim mesmo? Como um governo de política ecológica, o que vocês fariam assim? Tirariam eles? Aqui, ó. É isso aí, ó. Plantaçãozinha aí. Que esse jovem fez, está conversando com vocês, entendeu? Porque eu gosto de uma plantação, eu sou da roça, tenho todo o orgulho mesmo que eu sou da roça mesmo, entendeu? Hoje eu estou aqui preso pelo seguinte, porque a minha vida era lá em Sergipe, mas meu pai fazendo plantação. Aí eu adoro todas as tardes, estou aqui, só aguando aqui, ó. Olha que prazer que eu senti minha vida, e para quem gosta de uma rocinha, né? Eu não queria sair daqui desse bairro não, porque é um bairro que eu estou adorando muito. Adoro muito, de coração mesmo. Não? Eu sou como se fosse minha família, entendeu? Mas eu tenho certeza absoluta que nós não saímos daqui desse bairro não. Deus é um poderoso, é nosso Pai poderoso, Deus. Eu já estou acostumado aqui, minha amiguinha. Estou acostumado muito aqui. Chego no meu serviço, aquele prazer estar aqui. Estou ali no meu bairro aqui, conversando, estou ali naquela ruinha ali, conversando com meus amigos, meus conterrâneos. Será que vocês têm certeza assim se a gente vai se apropriar daqui? Não assim, uma posição assim. Você, minha amiguinha, que você é moradora daqui de Lagoma. Será que você tem uma posição assim que... Se nós temos certeza que vamos sair daqui? Cabelo de ouro, arreio de prata, era um cavalo corredor. A plataforma explodiu, gente, ó. A plataforma explodiu. A cobra morreu ou não? Falem rápido, pra vocês. Não. O herói nunca morre, né? Ó, sabe o que eu deixei que ela não morresse? E se eu fizer o número 2 um dia? Fogo encantado no mato, mato de baixo. Ó, isso aqui, esse cacto aqui, a maioria dos pessoal eles usam pra enfeitar a casa. Ao redor da casa eles colocam esse cacto aqui pra ficar bonito. E a maioria das vezes eles, quando a pessoa tá doente, não sei qual é a doença, que eu não me lembro, eles usam isso aqui pra fazer chá. Vai corredor, que vem arrumar o corredor. Obrigado por vocês estar conosco aqui. E só através de vocês possamos levar a nossa mensagem a eles, né? Obrigado. Cabelo.